Se eu fosse um livro, pediria a quem me encontrasse na rua para me levar para casa consigo. Se eu fosse um livro, havia de partilhar com os meus leitores os segredos mais antigos e secretos. Se eu fosse um livro, gostava de ter sempre um lugar reservado no quarto mágico de cada criança. Se eu fosse um livro, pedia às pessoas para não me usarem como ornamento de prateleiras. Se eu fosse um livro, saberia tanto de Nova Iorque como da Roma Antiga. Se eu fosse um livro, havia de ser lido até às tantas por quem, em silêncio, me chamasse amigo. Se eu fosse um livro, havia de saber de cor todas as histórias que morassem nas minhas páginas. Se eu fosse um livro, nunca havia de sentir pressa de ler a palavra fim. Se eu fosse um livro, havia de estar em todos os lugares onde fosse capaz de fazer alguém feliz. Se eu fosse um livro, havia de convidar um poeta para jantar sempre que um poema seu iluminasse a noite. Se eu fosse um livro, mesmo sem gostar de proibir, acho que bania a palavra ignorância. Se eu fosse um livro, seria um imenso poema e daria às palavras sentidos inesperados. Se eu fosse um livro, não me importava de ir para uma ilha deserta com um leitor apaixonado. Se eu fosse um livro, gostava de ouvir alguém dizer: Este livro mudou a minha vida.